Bom dia a todos e todas. Eu sou Vanessa Brito, diretora nacional da Aves para a região Nordeste. Vamos dar início aqui a mais um webinar da nossa série especial Um Caminho pelas Águas do Rio São Francisco, o Rio da Integração, cujo tema de hoje é cobrança pelo uso da água pela União e Estado. Vamos ter participação de 4 palestrantes, né, com nossa presidente também, Geni, da regional Rio Grande do Norte, e o diretor também, Josemar, do Rio Grande do Norte, moderando os palestrantes de hoje. Gostaria de agradecer a audiência de todos, né, e o interesse por esse webinar. Nós estamos tendo bastante feedbacks positivos com a disseminação desse conteúdo interessante sobre o Rio São Francisco. Está sendo uma experiência incrível para toda a direção da Diretoria Nordeste da ABES, compartilhar todos esses saberes, trocar esses saberes com palestrantes tão incríveis, né, e ter esse feedback de vocês que estão nos assistindo. Nesses tempos difíceis, né, eu gostaria de colocar aqui, nesse tempo de pandemia, que estamos vivendo com perdas de pessoas tão importantes, eu gostaria de manifestar o nosso pesar pelo falecimento do professor e colega Carlos Henrique Medeiros, o presidente do Comitê Brasileiro de Barragens, uma das maiores autoridades do país, né, no assunto, a parte de barragens, nosso colega aqui também da Empresa Baiana de Água de Saneamento da Embasa e marido da nossa professora Ivonilde Medeiros da UFBA. Então, registro aqui o nosso pesar pelo falecimento do nosso colega. Professor Ivonilde, inclusive, participaria do nosso webinar, né, no webinar 5 da próxima semana, mas devido a esse acontecimento, né, até antes dos cuidados que ela estava tendo com o marido, não vai ser possível a participação dela. Então, fica aqui os nossos sentimentos à família, amigos e à professora Ivonilde. Bom, este webinar é o quarto de seis encontros da série especial. Os anteriores estão disponíveis na plataforma do YouTube, né, no perfil da ABES Saneamento. Este webinar foi idealizado pelos 9 estados da região Nordeste: Bahia, Ceará, Pernambuco, Paraíba, Rio Grande do Norte, Piauí, Maranhão, Alagoas e Sergipe, para que pudéssemos discutir sobre o Rio São Francisco, colocar mais sobre nossas qualidades, especificidades, trazer palestrantes da região, né, envolver todos que trabalham com esse tema aqui, falar de recursos hídricos, de saneamento básico, enfim, dar maior visibilidade às nossas peculiaridades, né? O ABES Conecta tem diversas ações, né? Vocês que se inscreveram nesse webinar poderão participar dos próximos eventos também aqui,
Eu gostaria de falar que teremos ainda este mês o simpósio regional Sul sobre esgotamento sanitário, nos dias 19 a 23, aqui pelo ABS Conecta. Em agosto, nos dias 3 a 5, teremos o Seminário Internacional de Gestão de Perdas de Água e Eficiência Energética, online, né? As inscrições também estão abertas. Nos dias 12 e 13 de agosto, teremos o terceiro Seminário Nacional de Estações Sustentáveis de Tratamento de Esgoto, as contribuições do INST, INCT, de Edes Sustentáveis para o Setor de Saneamento. No final do mês, nos dias 25 a 27, a ABES realizará o SILUBESA, que é o Simpósio Luso-Brasileiro de Engenharia Sanitária e Ambiental. E, como vocês viram também no vídeo de abertura, em 2021 é o ano do nosso Congresso Brasileiro de Engenharia Sanitária e Ambiental, e da FITABES, da Feira Internacional, que ocorrerá 17 a 20 de outubro, em Curitiba, no Paraná, também online e presencial, então com plataforma exclusiva e interativa. O tema central é sobre cidades inteligentes conectadas com saneamento e o meio ambiente, desafio dos novos tempos. Bastante evento para a gente ainda nesse segundo semestre do ano de 2021, mesmo com tantas dificuldades, né? A gente vai tentando disseminar o melhor para nosso saneamento básico. Eu vou passar a palavra agora para presidente, ex-presidente, que já tivemos a eleição local, mas ainda faz parte da seção Rio Grande do Norte, a Maria Geni, que tem uma experiência incrível aí, que vai dar uma palavrinha com a gente agora, que foi uma grande parceira e da parte do planejamento e orientação desse webinar. Bom dia a todos. O prazer é enorme estar com vocês nesse momento, com palestrantes tão ilustres, muito bom. Eu tá aí aparecendo no banner como presidente, mas a gente deu posse essa semana à nossa nova presidente, que é a Wagner, né? Aqui no Rio Grande do Norte, nós somos uma seção pequena, mas a gente se considera bem forte nas nossas atuações, graças a Deus. E aí, eu agora estou como vice-presidente, né? Mas vou dar continuidade aqui à minha função nesse webinar. Bom, pessoal, a gente sabe que nesse momento em que o Brasil e o mundo aumentam as preocupações aí com os problemas ambientais, né? Que são ocasionados principalmente pelas mudanças climáticas e outras questões. A água, que é um elemento essencial para a sobrevivência humana, ela passa a ser o foco das discussões em decorrência justamente dessas crises de gestão hídrica, né? De destruição das vidas dos rios, da questão da escassez de água, e em consequência disso tudo, a gente tem sempre conflito pelo uso da água. Então, se faz necessário que a gente tenha estratégias para racionalização desse uso. E a cobrança, ela é um instrumento, né, na gestão de recursos hídricos, que é um importante aliado para que a gente efetivamente consiga atingir essa estratégia. Então, a gente sabe que o objetivo da cobrança pelo uso é reconhecê-la como reconhecer a água como um bem econômico, né, e dar ao usuário uma indicação de seu real valor. Então, além da questão da gente obter recurso financeiro para o financiamento dos programas, das intervenções que são necessárias, né? A gente tem também ela como, considera ela como, reconhece que ela é uma remuneração pelo uso de um bem que é público. Essa cobrança, ele é fixado no âmbito dos comitês de bacia. Então, a gente justifica a cobrança exatamente por conta disso, né? Por conta da questão da escassez e que a gente tem a questão também da quantidade, da qualidade da água, que é importante a gente gerenciar isso. Então, em alguns estados ainda não há cobrança. O Rio Grande do Norte é um desses estados. Mas, assim, a transposição do Rio São Francisco, né, leva a gente a tomar a fazer tomar atitudes e fazer ações que levem a isso aí, a chegar ao ponto da gente implantar, que geralmente é o último instrumento que é implantado, mas a gente terá que implantar aqui no estado.
Porque com a transposição do rio, essa água que nós vamos receber, nós vamos ter que despender, né, um pagamento, e isso terá que ser incluído nas nossas ações aqui da área de recursos hídricos, através do Instituto de Gestão das Águas, que é o órgão do Estado responsável por isso. Então, eu vou concluir aqui minhas palavras, desejando que seja. As palestras sejam de agrado de todos, porque a gente sabe que os palestrantes são maravilhosos e têm conhecimento para estar nesse fórum de discussão, e que a gente espera tirar o máximo de proveito dessas orientações, dessa conversa, dessas informações, para que a gente possa avançar na questão da cobrança do uso das águas aqui no nosso estado. Então, muito obrigado e boas palestras para todos. Obrigada, Geni. Para debater o tema de hoje, temos convidados aqui muito especiais, que é o senhor Giordano Bruno Bontempo de Carvalho, coordenador de sustentabilidade financeira e cobrança da ANA, da Agência Nacional de Águas, ao Max Luiz Silva, secretário do Submed São Francisco, do Comitê de Bacia Hidrográfica do Rio São Francisco, Pedro Lucas Cosmo de Brito, secretário executivo de gestão interna da SEMAR, de Alagoas, e o professor José Maírton Figueiredo de França, professor da Universidade Estadual do Rio Grande do Norte e ex-secretário de Recursos Hídricos do Rio Grande do Norte. Eu vou passar agora a palavra para o nosso moderador, o senhor Josemar Azevedo, que é o diretor da ABI Seção Rio Grande do Norte. Josemar é engenheiro civil e sanitarista e diretor da ABI Rio Grande do Norte, consultor. Sejam bem-vindos e vamos por aqui por diante com a palavra do senhor Josemar. Bom dia a todos Bom dia. que participam deste webinar. Inicialmente, nós gostaríamos de apresentar, fazer um pequeno currículo dos apresentadores. E o primeiro que irá se apresentar é Giordano Bruno Bontempo de Carvalho, que é engenheiro civil e coordenador de sustentabilidade financeira e cobrança da ANA. Ele é engenheiro civil, mestre em tecnologia ambiental e recursos hídricos pela Universidade de Brasília. É servidor público da carreira de especialista em regulação de recursos hídricos e saneamento básico da Agência Nacional de Água e Saneamento Básico, a ANA, atuando na implementação da cobrança pelo uso de recursos hídricos desde 2006. Desde 2011, Giordano vem atuando como coordenador de sustentabilidade financeira e cobrança na Superintendência de Apoio ao Sistema Nacional de Recursos Hídricos. O nosso segundo apresentador, que vai ser o Max Luiz da Silva, ao MAC é tecnólogo em gestão ambiental pela UNOPAR, é secretário da Câmara Consultiva Regional do Submédio São Francisco. O nosso terceiro apresentador é Pedro Lucas Cosmo de Brito. O Pedro é engenheiro civil, doutor em recursos hídricos e meio ambiente. É secretário executivo de gestão interna da SEMAR de Alagoas. Engenheiro civil, formado em 2011 pela Universidade Federal de Alagoas. Possui mestrado em engenharia civil, com ênfase em recursos hídricos e meio ambiente, pela Universidade Federal do Rio de Janeiro, concluído em 2014. Atualmente está cursando doutorado na COP, na área de concentração de recursos hídricos e meio ambiente, linha de pesquisa de recursos hídricos, de gestão hídrica e ambiental. O nosso último apresentador será o professor José Maíso Figueiredo de França, que é bacharel em economia, mestre em economia, doutor em engenharia de produção e professor adjunto da Universidade do Estado do Rio Grande do Norte, a UERJ. Lembrando a todos,
e participe fazendo perguntas no chat. E os nossos convidados responderão ao fim desta apresentação. Como Vanessa já frisou, o vídeo deste webinar ficará disponível neste canal e no site da ABS após o seu término, como os anteriores já se encontram. Nós agradecemos o convite para ser moderador deste webinar e passamos a palavra, voltamos a palavra para a Vanessa. Podemos começar agora com a palestra de Giordano, por favor. Bem, bom dia a todos. Em nome da Ana, agradeço pelo convite, pela honra de estar participando desse evento. A organização, a Associação Brasileira de Engenharia Sanitária e Ambiental. É sempre um prazer estar podendo compartilhar aí a nossa experiência e trocar conhecimentos com todos, né? Bem, a primeira informação que eu gostaria de compartilhar com todos é sobre o panorama da cobrança pelo uso de recursos hídricos no país no presente momento. Então, essa imagem está mostrando a informação relativa às grandes bacias compartilhadas, né? Então, aí se refere principalmente à cobrança do ponto de vista interestadual. Então, nós temos, portanto, a cobrança encontrada no Paraíba do Sul, no PCJ, São Francisco, Doce, Verde Grande e Paranaíba. E aqui está o panorama estadual, onde os tons de azul mostram o estágio de implantação do instrumento nas bacias estaduais, né? Sendo que o azul mais escuro mostra um estágio já operacional da cobrança. A cobrança já funcionando, com a emissão dos boletos, né? A arrecadação funcionando e a aplicação dos recursos, né? E os tons de azul mais claro representam estágios anteriores de implantação. E aí a gente percebe que aqui existe uma perspectiva boa, né? Se a gente pega aí toda a porção territorial brasileira da faixa leste litorânea, a gente percebe que, embora o avanço não seja assim o mais desejável, né? Mas a gente percebe que aos poucos vai avançando e a cobertura territorial do instrumento vai avançando também, já abrange uma porção razoável, né? Mas ainda tem bastante, muito caminho para percorrer, como a gente está vendo. Esse mapa aí está mostrando as duas coisas, tanto a cobrança, o contorno laranjado mostra a cobrança em bacias compartilhadas, né? Significando, sobretudo, as cobranças de caia dos rios principais, dos rios interestaduais, em combinação com a cor azul, com a tonalidade azul, mostrando como é que está a cobrança estadual. E aí a gente faz um zoom, né, como a temática do a série de webinars, ela tem um foco um pouco maior no São Francisco, né? A gente faz um zoom aqui na bacia do São Francisco, só para mostrar para vocês como é que está a situação. Então, existe a cobrança na caia do Rio São Francisco e também, né, em função do fato de que o Comitê do São Francisco aprovou esse instrumento já há mais de 10 anos, então existe a cobrança então na caia há mais de 10 anos. E também nos açudes, né, do Denox, da Codevasf, localizados dentro dessa área de abrangência do Comitê do São Francisco. Existe uma cobrança aprovada no Verde Jacaré e também existe, em território baiano, existe uma cobrança aprovada também que pertence, isso foi feito pelo Comitê do Rio Verde Grande. Então, como o Comitê do Rio Verde Grande também tem um pequeno território que está dentro do estado da Bahia, a gente pode afirmar também que existe uma cobrança aprovada, né, pelo Comitê do Rio Verde Grande em território baiano.
Então, não há ainda cobrança implantada na Bahia, por isso essa cor mais azul claro, né? Ou seja, então, isso precisa ainda ser de aprovação no Conselho Estadual. Essas duas cobranças aí que eu mencionei não estão ainda operacionais. Né? Mas a boa notícia é no estado de Minas Gerais. No estado de Minas Gerais, a gente, atualmente você tem operacional, né, as cobranças no Verde Grande e também no Pará, não sei se dá para ver aí o cursor, né, lá na parte da região do Alto São Francisco. Então, ainda tem muito o que percorrer. Né? Entretanto, a boa notícia é que no início do ano, o Conselho Estadual de Minas Gerais aprovou uma resolução muito importante, né, que estabelece mecanismos e valores de referência para todo o Estado. Né? Digamos assim, em atendimento a um decreto do governo do Estado, que saiu algum tempo antes disso, determinando que os comitês de bacia aprovassem a cobrança no prazo de 3 anos e que, caso não aprovassem a cobrança, valeria esses mecanismos e valores de referência que foi aprovado recentemente agora, nesse ano, pelo Conselho Estadual de Recursos Hídricos. Né? Então, por que isso é importante? Né? Porque, dentre outras coisas, a gente está falando de uma bacia do São Francisco, né, que não é um único caso, mas... isso, não entendam isso como uma crítica a ninguém, é simplesmente um fato que a gente está aqui relatando, é que existe uma cobrança de calha, já bastante, relativamente antiga, de mais de 10 anos, e, do ponto de vista estadual, né, você tem também uma cobrança atualmente apenas no Vélez e no Rio Pará. Né? Então, isso não é uma situação muito desejável. Ou seja, a gente, tendo em vista, o ideal é que numa bacia como essa, com todos os seus problemas, né, a gente imaginaria que já talvez já pudéssemos ter a cobrança em pelo menos em quase todo o território. Né. Então, só para dar um exemplo, né, ou seja, acontece de um determinado usuário estar pagando pelo uso da água e um vizinho seu, ou alguns vizinhos seus localizados a menos de 1 quilômetro de distância, alguns quilômetros, não terem que pagar, porque a cobrança não existe ainda. Do seu ponto de vista estadual, implantada pelos comitês estaduais. Então, isso, de uma forma geral, não é desejável. E aí, então, portanto, todas essas decisões tomadas pelo Estado de Minas Gerais e pelo seu Conselho Estadual de Recursos Hídricos são realmente muito positivas. Né? Não só por isso, mas também porque essa resolução do Conselho traz alguns avanços, né? Como, por exemplo, um sistema de uma equação de cobrança muito simples, né, o que vai também ao encontro, né, de tudo que se tem percebido recentemente, né, decorrente dessa experiência de quase 20 anos de cobrança no país, né, de que, pelo menos nesse momento, né, o que o Brasil necessita é de simplicidade nesse aspecto. Né. Então, essa resolução trouxe uma equação bastante simples, o que simplifica, traz simplificação de custo para não só para o Estado, mas principalmente para os usuários da água, né, que realmente eles conseguem entender com muita facilidade em função disso, né, o que eles estão pagando, né, ao contrário de muitas metodologias de cobrança que existem no país, que são, do ponto de vista do usuário da água, muito complexas, que traz para eles um custo adicional, porque muitas vezes eles precisam pagar alguém para explicar para eles a equação, gera um custo adicional para eles que não está associado ao uso da água. Então, essa simplicidade vem muito a calhar, né? E outros avanços também disso aí. Então, a gente espera, né, em decorrência disso, que daqui 2 ou 3 anos já tenha a cobrança na bacia do Rio São Francisco e em todo o estado de Minas Gerais, a gente tenha a cobrança em todo o território de Minas Gerais. Isso, sem dúvida, é um avanço. Aqui um panorama da arrecadação de 2020, a arrecadação total, né? A gente vê aí que no ano passado nós arrecadamos 90 milhões, nas cobranças estaduais em torno de 400 milhões, né? Com destaque, obviamente, aí para o estado do Ceará, né, que também é cobrança pelo uso da água, não é só cobrança para recuperação de custos, é uma cobrança híbrida, então a gente precisa mencionar. Né? E aí a gente é sempre bom que a gente possa lembrar dos objetivos da cobrança, né, que tem uma vertente econômica, digamos assim, uma vertente financeira. Né. Então é sempre importante a gente lembrar desses objetivos gerais,
da cobrança, né, que ela, essa vertente financeira traz um vínculo, uma necessária associação de vínculo com o plano de recursos hídricos, na medida em que é importante que o plano ele traga com muita clareza quais são os objetivos da cobrança, né, aquilo que, o que a cobrança vai fazer, e aonde que a cobrança vai, quais são os problemas que a cobrança vai ajudar a resolver, e ao mesmo tempo a cobrança também ela traz para o plano uma garantia de que ele será executado, né, que você vai ter recursos. Né? Então, esse vínculo mútuo entre os dois instrumentos, né, que é muito importante a gente mencionar. Né? E também a cobrança enquanto instrumento de apoio, né, para o uso racional de recursos, para tornar o instrumento de apoio. Né? Porque ela, nesse aspecto, ela não pode ser vista de forma isolada. A cobrança tem que ser vista como um instrumento de apoio, né, para atuar junto com o TOG, fiscalização, cadastro, etc. No sentido de mais uma ferramenta, mais um instrumento que possa trazer um incentivo maior para o uso racional. Né? Então, aí, mais um slide aí, explicando essas duas vertentes. Né? E um outro elemento também fundamental da Lei 9.433, né, para que, ou seja, quais são, aonde que o recurso arrecadado tem que ser aplicado. Então, de acordo com o programa de investimento do plano de recursos hídricos, existe um limite para isso, que é de 7,5%, um limite para custeio administrativo, que é de 7,5%. Né? E os valores arrecadados podem ser aplicados a fundo perdido. Então, a lei aí é clara, no sentido de que pode ser aplicado a fundo perdido. Ou seja, o ideal é que nós consideramos que, na verdade, a regra fosse que os recursos arrecadados fossem na modalidade de financiamento reembolsável, né, que o fundo perdido fosse a exceção. O que não tem acontecido, mas estamos trabalhando para reverter esse quadro. E aí, isso vai ser dado pela uma resolução que a Ana, isso é uma notícia importante também, uma resolução que a Ana publicou no final do ano passado, que ela traz a possibilidade, né, dos financiamentos reembolsáveis, tá, que as agências de água ou entidades delegatadas de funções de agências de água possam emprestar recursos. E isso, aproveitando que nós estamos aqui no evento da ABES, né, isso traz uma repercussão importante para o setor de saneamento. Né, na medida em que se pergunta, e é comum, olha, a cobrança deve financiar obras de financiamento, então aí fica claro que a resposta é sim. Na medida em que eu tenho agora essa possibilidade de emprestar recursos, né, de recursos retornarem, então fica mais fácil da gente vislumbrar a aplicação dos recursos da cobrança para o financiamento de obras de saneamento. Claro que desde dentro de uma interface entre a agenda saneamento e a agenda de recursos hídricos, né? Ou seja, desde que aprovado, ações que sejam aprovadas pelo plano, que tenham um vínculo realmente, por exemplo, com a despoluição, com o controle de perdas, dentro de um quadro de priorização do plano de recursos hídricos. E aí, uma outra mensagem que eu queria passar para vocês, já que o tempo já está acabando, né, que, mais uma vez, assim, a gente afirma que a cobrança não... A implantação da cobrança, o modelo de cobrança não possui uma receita de bolo e não é para ser assim. Sempre vai depender muito das realidades locais, sobretudo, as realidades da bacia, as realidades do Estado. Então, no Brasil, existem muitos modelos de implantação da cobrança, né? Não é um modelo único, que varia também de Estado para Estado. Né? Então, ou seja, do ponto de vista da gente conseguir, talvez, lograr uma aceleração do processo de cobrança do país, que está, de certa forma, atrasado, porque muitos Estados que poderiam ter cobrança ainda não têm, é importante a gente apresentar algum modelo que vocês possam, que os estados possam conhecer, né? E que possam, portanto, selecionar ou estudar de tal maneira que possam encontrar um modelo mais adequado para as suas próprias realidades. Então, a gente destaca, por exemplo, o caso do Rio de Janeiro, que implantou a cobrança por meio de uma lei, né? Isso lá em 2004. Né? Então, a lei implantou a cobrança em todo o estado de uma vez só, né? E só que sem cercear a possibilidade dos comitês de bacia fazerem modificações nessa cobrança dada pela lei, né? O que acabou acontecendo depois de vários anos, mas o importante é que o estado do Rio de Janeiro sempre foi um estado de vanguarda nesse aspecto, porque com a cobrança, né, ele conseguiu dar sustentabilidade ao seu sistema
que está funcionando, com todos os comitês em funcionamento, com quase todos os instrumentos em funcionamento. Né? E o sistema de gestão do rio funciona, né? É, conforme previsto pela lei, né? Graças a isso. Né? Bom, a gente, para finalizar, eu gostaria de deixar com vocês também uma recomendação, né? caso venham a trabalhar com a cobrança, para consultar um estudo que foi produzido recentemente pela OCDE, que avalia a cobrança no Brasil como um todo, foi publicado no final de 2017, então traz informações e recomendações que são muito importantes, inclusive que já estão, muitas delas já estão sendo seguidas pelo Sistema Brasileiro de Recursos Hídricos, inclusive no estado de Minas Gerais, aqueles avanços que eu mencionei por meio daquela resolução do Conselho que estão relacionados em parte com recomendações vindas desse relatório da OCDE. Bom, e a gente também deixa com vocês também um convite para consultar o nosso site, nossa página, né? Que está aí mostrando aí nesse slide, que também a gente traz também, a gente faz sempre um esforço para trazer o máximo possível, a maior quantidade possível de informações, não só sobre valores, a cobrança, a arrecadação e aplicação, mas também dissertações, artigos, estudos técnicos e quase todas as normas de cobrança no Brasil, tanto a nível federal quanto a nível estadual, etc. Então, mais uma vez, um agradecimento e fico à disposição para as perguntas. E mais uma vez, muito obrigado. Bom, nós agradecemos a Jordano Bruno pela apresentação. E logo em seguida, nós solicitamos de Almax e da Silva a sua intervenção. Por favor. Bom dia. Em nome do nosso presidente Anivaldo Miranda, em nome da nossa diretora da agência Peixe Vivo, Célia Froes, nós vamos falar um pouco aqui de cobrança, dando uma conotação mais à bacia do São Francisco, desde que o representante da ANA já apresentou coisas do nacional. Antes de falar propriamente em cobrança, que surgiu com a 9433 de 97, eu gosto de trazer uma reflexão quanto à Constituição Federal, no seu artigo 20, é a CFUR, compensação financeira pela utilização dos recursos hídricos. Isso trouxe essa receita para o Estado e para o município, e que em 2018 ela sofreu uma mudança, onde os municípios impactados pelas hidrelétricas, passaram a receber 65% do valor arrecadado, o Estado 25% e a União 10%. Antes era igual 45%, 45% e 10%. E desses estados e municípios arrecadadores por energia, o maior deles é o Pará, e aí a gente entende, isso aqui são os maiores municípios arrecadadores na bacia do São Francisco, principalmente aqui na Bahia, e a gente vê que esses municípios, a gente tem presenciado que realmente tem um problema sério quanto ao saneamento, e aí sim a gente precisava também que a ABS, né, possa nos ajudar. A maioria desses municípios sequer tem um plano de saneamento básico exigido inicialmente pela 11445 de 2007 e agora também pela 14026 de 2020, nessa atualização do marco de saneamento. Então, nós vamos passar agora para falar propriamente a cobrança. E lá em 2008, 2010, quando a ANA trouxe a discussão ainda com o Hilde e Giordano quanto à implantação da cobrança na bacia do São Francisco, que tinha iniciado essa implantação também lá do PCJ em 2003, era uma coisa muito assim
que não trazia a realidade da Bacia do São Francisco. A Bacia do São Francisco é uma bacia especificamente, vamos dizer assim, rural, com grandes demandas da irrigação, enquanto a do PCJ era uma bacia muito mais urbana, que trazia como tema maior o saneamento, e aí sim a gente preferiu aceitar esse modelo e depois fazer a revisão. Então, essa implantação da cobrança no São Francisco aconteceu em 2010. Em 2017, nós fizemos uma mudança, uma nova metodologia da cobrança, e agora, com a cobrança 2020, com esses dados dos 10 anos de cobrança na bacia do São Francisco. Se você for olhar esse ano de 2020, enquanto 2021, porque quem emite o boleto é a Agência Nacional de Águas e Saneamento, a ANA, e repassa para a nossa o braço financeiro, que é a entidade delegatária, a nossa arrecadação. Isso, se você for bater nesse site da Agência Peixe Vivo, não arrecadou 42 milhões. Aí foi os boletos emitidos pela ANA, que um dia ou outro será pago, negociado, dívida ativa, coisa assim. E quando nós vamos olhar nesse valor de 42 milhões, nós vamos ver que o esgotamento sanitário, vamos dizer, o lançamento pelo esgotamento sanitário na bacia do São Francisco, é um valor ainda, a gente diz assim, incipiente, iniciante, representando apenas 1 milhão e 107 mil. A cobrança ainda na bacia do São Francisco, enquanto o município de Pernambuco, né, quanto o estado do Pernambuco tem 69 municípios, né, dentro da bacia, né, apenas 10 têm lançamento e com sua outorga, e esse valor na ordem de R$ 513 mil reais. Na Bahia, dos 115 municípios, apenas 23, e um valor de 297. Em Minas Gerais, que tem 239 municípios na bacia, com lançamento do esgoto sanitário cadastrado, 218 municípios, 200 mil reais. Sergipe, 28 municípios na bacia, só dois apresentam, dois. E Alagoas, dos 50 municípios, apenas 4, Alagoas com 46 mil. Esses são os dados da Agência Nacional de Água, uma planilha que a agência fornece e aí repassa para a Agência Peixe Vivo, de onde essa fonte nossa de pesquisa. No abastecimento público, nós temos hoje o Pernambuco, é o maior pagador dentro da bacia do São Francisco, com 1.794.000. E, como eu disse, os 69 municípios que o São Francisco tem dentro da bacia do São Francisco, no submédio, você vai ver aqui, Max, e por que tem quantidade 94? Porque o mesmo município pode ter 3, 4 outorgas de captação para distritos e coisas assim. Na Bahia, 164, essa quantidade, 1.589.000, Alagoas, 28, com 1.144.000, Minas Gerais, 48 municípios, com 48 quantidade de pedidos, de outorgas, 686 mil, e Sergipe, com 237 mil reais. Nesses valores todos da cobrança, o que nos chama a atenção é que dos 42 milhões totais da cobrança na bacia do São Francisco, a Bahia é o que mais arrecada, com 20 milhões, e tem uma quantidade de 5.354 outorgas, né? Pernambuco, 10 milhões, com 2.614, Minas Gerais, com 6 milhões, 1.948, Alagoas, 2.539, com 248, Sergipe, 2.398, com 178 outorgas, cadastrada na ANA, Goiás, 102 outorgas, um valor de 157 mil,
e o Distrito Federal 149.000 sem outorgas, e aí nós temos o valor total dessa arrecadação. Essa nova metodologia de cobrança que o São Francisco trouxe, ela vem trazer uma eficiência, porque lá foi criado, na época, um CAR, esse Captação, Consumo e Lançamento, dizendo a esse usuário que, se ele mudar, se ele tiver uma metodologia de eficiência, sim, pode reduzir em até 40% o valor da cobrança. Dos 6 estados, Jordão já falou um pouco, que compõem a bacia, apenas em Minas Gerais, com o Rio das Velhas, o Pará e o Verde Grande. E o que mais nos chama a atenção é que o maior potencial de cobrança nas bacias do São Francisco, no estado de Minas Gerais, seria o Paraopebas. Mas a mineração é muito forte, a dominante em Minas Gerais, e aí não se implantou a cobrança onde deveria inicialmente ter, até não evitaria aquele crime da Vale, mas dava ainda, vamos dizer assim, uma condição de arrecadação para você tentar resolver alguma coisa, e aí não, implanta em outras bacias. Como aqui na Bahia também, ao invés de implantar a cobrança nos rios do oeste da Bahia, né, os rios afluentes do oeste da Bahia, o governo pretende, como o Jordano também falou, a começar pelo Rio Verde e Jacaré, que não tem mais verde, que é um rio, que é um problema muito sério, né? E não tem mais jacaré, porque falta água. E então a gente fica preocupado dessa cobrança, porque não lançou na bacia metropolitana, onde está o polo petroquímico, não lançou no oeste da Bahia, onde está o grande agronegócio, e aí a gente tem essa dificuldade. Apesar de que, em 2017, a resolução do CONER número 110 foi aprovada a cobrança na Bahia, mas ainda não foi implantada. Obrigado a vocês. Nós agradecemos a participação de Almar e passamos à apresentação do Pedro Lucas. Por favor. Bom dia a todos. Colegas da audiência, quero agradecer a Abis pelo convite de mostrar um pouco da minha experiência e do meu conhecimento sobre cobrança. É um tema que eu tenho estudado bastante nos últimos anos e que me interessa muito. Recentemente, eu desenvolvi a minha tese de doutorado, né, intitulada Avaliação da Eficiência da Cobrança pelo Uso dos Recursos Hídricos no Brasil, o caso da bacia do Rio São Francisco, né, na Universidade Federal do Rio de Janeiro, orientada pelo professor José Paulo. E aqui eu trago, espero cumprir o tempo, em 12 minutos, né, os principais resultados que eu obtive desse trabalho. Só reforçando o que já foi dito, porque isso é importante para a minha metodologia, os objetivos da cobrança são reconhecer a água como um bem econômico e dar ao usuário indicação do seu real valor, incentivar a racionalização do uso da água e obter recursos financeiros para o financiamento dos programas e intervenções contemplados nos planos de recursos hídricos, né? Transcorridos mais de 10 anos desde o início da cobrança na bacia do Rio São Francisco, se pergunta até que ponto a cobrança efetivamente tem cumprido os seus objetivos legais, ou seja, até que ponto ela tem, de fato, reconhecido o valor econômico da água, até que ponto ela tem incentivado a racionalização do seu uso e até que ponto ela tem obtido recursos financeiros para ações em favor das bacias hidrográficas. Então, a minha tese, ela buscou
investigar cada um desses objetivos da cobrança, né, no intuito de identificar se eles estão sendo atingidos e até que ponto eles estão sendo atingidos. E só para contextualizar o que já foi dito pelo colega Max, a bacia do Rio São Francisco, ela é predominantemente agrícola, né? Ela tem até meados de 2019, quando foi feito essa parte do trabalho, ela tinha algo em torno de 16 bilhões de metros cúbicos de água outorgados, né? Isso considerando as outorgas federais e as estaduais, dos quais metade aproximadamente foram outorgados pela ANA, né, em corpos hídricos de domínio da União na bacia. E de todo esse volume outorgado, mais de 82% é para o setor de irrigação. Então, é uma bacia muito peculiar, né, diferente do PCJ, do Paraíba do Sul, ela tem uma vocação agropecuária, por natureza. Né. Vejam vocês que o abastecimento público é responsável por apenas 5% das outorgas, né, e a indústria, né, que é muito pujante em outras bacias, no São Francisco ela tem menos de 1% da vazão outorgada. Quando se fala de cobrança, né, a irrigação, como foi colocado pelo palestrante anterior, né, ela paga em torno de 17 milhões por ano a irrigação. Né. O outro grande usuário é a transposição, que paga também um valor muito parecido com esse. Né. O abastecimento público vem em terceiro ali, com um pouco mais de 5 milhões por ano. E, na sequência, vêm os outros usos com valores menos representativos. Isso se refere ao ano de 2019. No ano de 2020, os valores são mais ou menos parecidos. Então, a irrigação, que é responsável por 82% da vazão outorgada, é responsável por 42% da cobrança. Então, essa é uma questão que eu peço que vocês memorizem, porque vai ser tratada daqui a pouco. Isso aqui mostra que 10% dos maiores usuários da bacia pagam 90% de toda a cobrança. Né? Então, existe um grande número de usuários, né, os 90% restantes, que pagam apenas 10%. Então, a cobrança ela está focada principalmente nos grandes usuários. Os pequenos pagam valores muito pouco representativos em comparação com o montante total. E aí, eu quero trazer aqui apenas os principais resultados do meu trabalho. Né? Primeiro, sobre a questão do valor econômico da água. Né? Até que ponto a cobrança ela tem refletido o valor econômico da água? Então, eu selecionei as principais, eu fiz isso para o setor de irrigação, né, que é o mais representativo da bacia. Selecionei as principais culturas irrigadas na bacia e comparei os valores cobrados com os valores teóricos econômicos, né? Eu fiz uma revisão de modelos econômicos de valoração da água, né? Rodei esses modelos para essas culturas e comparei com os valores cobrados. Né? Não vou poder detalhar qual é a metodologia, qual foi o modelo econômico que eu utilizei, que foi um modelo chamado Shadow Price, o preço sombra, né? Isso pode ser discutido em outro momento pelo tempo. Mas o resultado, né? Eu selecionei as 10 principais culturas em termos de vazão outorgada, né, que são milho, soja, manga, feijão, café, banana, algodão, cana-de-açúcar, mamão e arroz. Para cada uma delas, eu estimei o custo de produção, a produtividade, o preço de venda, né, e o consumo de água de cada uma delas, né, para poder rodar o modelo. E os resultados mostram que isso aí já é a tabela que resume os resultados, né? Mostra que a cobrança, né, ela, quando você tem o preço público unitário já dividido pelos coeficientes que diminuem a cobrança em função do porte do empreendimento, da capacidade de pagamento e outras coisas, a cobrança, ela, no fim das contas, ela é inferior a um centavo por metro cúbico, né, para cada uma dessas culturas. Né, ela é frações de um centavo, né, varia ali entre dois centavos até sete, aliás, dois décimos até sete décimos de um centavo. Né, enquanto que os preços, os valores econômicos, né, eles variaram aí entre 9
aliás, entre 6 centavos por metro cúbico até R$ 1,44 por metro cúbico, no caso da manga irrigada por microaspersão na região de Curaçá, na Bahia. Né? É, isso são valores médios, obviamente, que não refletem a situação individual de cada produtor, mas mostram, né, que a cobrança, à exceção da cana-de-açúcar, que teve prejuízo nos últimos anos, todas essas outras culturas tiveram lucros consideráveis, e a cobrança, o preço sombra, né, que é o valor econômico, variou de 9 até 673 vezes, né, o valor da cobrança. Isso significa que os produtores poderiam pagar de um nono a 1,673 avos, né? Aliás, perdão, eles pagam de um nono a 673 avos daquele valor que eles poderiam pagar e ainda empatar, ou seja, não ter lucro nem prejuízo, né? Obviamente que a legislação não determina que se cobre exatamente o valor econômico da água, né? Devendo apenas dar uma indicação ao usuário. Porém, o que se observa é que os modelos econômicos, né, eles sequer são postos à mesa nas discussões dos valores de cobrança. Né? Então, eu concluo que a cobrança, conforme praticada na bacia, falha em reconhecer a água como um bem econômico e dá ao usuário uma indicação desse real valor. Esse é um dos resultados. E o outro resultado que eu gostaria de apresentar é o resultado de um questionário que eu fiz com os usuários da bacia. Aqui eu agradeço ao Jordano da Ana, que me ajudou em divulgar esse questionário a todo o universo de usuários otorgados da Bacia do Rio São Francisco. Eu obtive 532 respostas, né, a maior parte da irrigação, como não poderia ser diferente. A maior parte das respostas vieram de usuários que pagam de 100 a 1.000 reais por ano, ou seja, a maioria pequenos agricultores. E aí uma das perguntas que eu fiz foi a seguinte, né? Pedi ao usuário que citasse iniciativas de uso racional e eficiente dos recursos hídricos praticadas pelo seu empreendimento após a cobrança, né? E obtive diversas respostas, né? A resposta mais comum foi a implantação de gotejamento e outros sistemas de irrigação eficientes, né? Economia no consumo de água e controle da demanda, manutenção e uso de equipamentos mais eficientes e modernos, manejo de irrigação e uma série de medidas que eles declararam ter adotado após 2010, após o início da cobrança na bacia. E aí eu perguntei, né, quais fatores induziram a adoção de práticas, dessas práticas, pelo seu empreendimento após a cobrança, né? Foi de fato a própria cobrança ou foi outro motivo? E a cobrança, ela apareceu em segundo lugar. 23% responderam que a cobrança foi o fator. A maior parte respondeu que foi a própria consciência ambiental. Então, a consciência ambiental, ela surgiu como um fator mais importante para a adoção dessas práticas. E teve também aí outras respostas menos representativas. E, finalmente, para tentar individualizar o efeito da cobrança e isolá-lo, né, dos demais efeitos que induzem a essas práticas de uso racional e eficiente, eu perguntei o seguinte: numa escala de 0 a 10, o quanto você acha que a cobrança foi o fator responsável por incentivar a adoção de práticas de uso racional e eficiente no seu empreendimento? E aí, as respostas foram das mais variadas, né? Isso foi muito interessante porque mostra que não existe um comportamento único e padrão dos usuários de água na bacia do Rio São Francisco. E sim, existem diversos comportamentos. Ou seja, para 20 usuários... para 20 usuários, a cobrança não teve influência nenhuma na adoção dessas práticas, né? Para outros, né, para 5 aqui, a cobrança, ela foi o único fator que incentivou a adoção dessas práticas. E para outros usuários, essa influência da cobrança, ela é pouca, para outros é muita. Enfim, as respostas, elas foram muito variáveis e eu achei muito interessante. Na média, nós temos aí 4,8, ou seja, aproximadamente 50% seria o efeito da cobrança isoladamente, né, como um fator indutor de racionalidade e eficiência. Então, as conclusões desse questionário é que a cobrança parece atingir
né, sob esse aspecto, sob a ótica do usuário. Ela parece, sim, atingir o objetivo de dar ao usuário uma indicação do valor econômico da água. Ainda que o valor esteja distante daquele valor econômico teórico, ou real, entre aspas, é importante destacar que a cobrança não objetiva, né, eu repito, cobrar integralmente o valor econômico da água, apenas fornecer uma indicação. Né? E a partir dessas respostas, isso mostra que é alcançado parcialmente. E o objetivo de incentivar a racionalização do uso da água também é atingido em diferentes medidas, né? Para alguns mais, para outros menos. E eu concluo, finalmente, que a cobrança não pode, isoladamente, promover a otimização de questões como o reconhecimento do valor econômico da água e a racionalização do seu uso. Para que isso seja alcançado, é necessária uma perfeita integração entre a cobrança e os demais instrumentos de gestão, assim como a atuação plena e coordenada de todos os entes que compõem o sistema de gerenciamento de recursos hídricos. Esses foram os principais resultados que eu obtive no meu trabalho. Obrigado pela atenção e estou aqui à disposição. Agradecemos ao Pedro Lucas pela brilhante intervenção e passamos ao professor José Maristo, de Figueiredo, França, para as suas considerações. Por favor, Maristo. Bom dia a todos, bom dia a todas. Queria agradecer a ABES pelo convite de estar aqui hoje. Já fazia algum tempo que eu não falava para um público sobre essas temáticas. Voltei para a vida acadêmica até 2019, mas trabalhei 4 anos como secretário de recursos hídricos daqui do Rio Grande do Norte, em que tive essa experiência, né, de contribuir um pouco com o avanço para a implantação dos instrumentos da política, né, estadual de recursos hídricos e também, entre eles, a cobrança pelo uso dos recursos hídricos. Bom, esse é o nosso estado, ele tem um formato de elefante, inclusive eu moro no cérebro do elefante, mais ou menos aqui, né, na bacia, sou um cidadão do território da bacia do Apodi-Mossoró, que é a maior bacia hidrográfica totalmente estadual do estado, e pelo que a gente pode ver aqui, praticamente 2/3 do território do estado é tomado por 2 bacias hidrográficas, uma delas estadual, a do Apodi-Mossoró, e a outra, a do Piancó-Piranhas-Açu, que é uma bacia compartilhada com outros estados. No estado do Rio Grande do Norte, nós temos apenas 4 comitês, um deles é interestadual, no caso do Piancó-Piranhas-Açu. Nós temos o comitê de bacia do Rio Ceará-Mirim, do Apodi-Mossoró e do Pitimbu, que estão implantados e estão efetivados, inclusive fazem parte do programa que a ANA desenvolve, chamado Pró-Comitês, recebendo, portanto, recursos para suas atividades aí, serem desenvolvidas. Eu vou fazer basicamente uma leitura rápida do cenário atual, né, os principais problemas e oportunidades para a questão da implantação da cobrança do uso do recurso hídrico aqui no estado do Rio Grande do Norte. A gente pode determinar como principais problemas o fato de que o estado acaba de sair, né, de uma crise hídrica, a maior crise hídrica da história do Rio Grande do Norte. Chegamos a um certo momento a termos cerca de 10% apenas da nossa disponibilidade hídrica para todos os fins. Saímos dela, graças a Deus, os últimos dados que eu tenho, a gente já passa um pouco de 50% dessa disponibilidade hídrica. Nós somos uma sociedade açudeira, um Dr. Paulo Varela gosta de dizer, a gente vive e sobrevive da água acumulada em açudes, por meio de construção de obras de barragens, e é com essa água que a gente se vira boa parte da nossa existência, porque nós vivemos no semiárido e só temos chuva mesmo, praticamente, por 3 a 4 meses, né, do ano. O resto do ano não tem chuvas, e criam aí grandes caminhos de água, que são os nossos rios intermitentes, os quais representam 99% de todos os rios do Rio Grande do Norte. Por isso, a gente precisa, de fato, ter açudes. Apesar do Rio Grande do Norte ser um estado receptor de água, principalmente da bacia do Piancó-Piranhas-Açu. Nós estamos vivendo uma maior crise financeira também e orçamentária da história do Rio Grande do Norte. E temos também como um outro problema, que eu diria, entre aspas, que ao mesmo tempo que se apresenta como problema, também vai se tornar uma oportunidade, que é a chegada da transposição São Francisco, no momento em que nós não temos ainda todos os instrumentos para, por exemplo, a cobrança e o pagamento pelos serviços
essa importante obra que o Nordeste vai prestar ao Rio Grande do Norte. As oportunidades que a gente, que eu consigo levantar é que o sistema de gestão de recursos hídricos do Estado está implantado e regulamentado. Nós temos uma secretaria que é a SEMAR, é o mesmo nome da secretaria lá de Alagoas. Nós temos um órgão gerenciador de recursos hídricos, o IGARME. O Conselho Nacional de Recursos Hídricos está implantado em funcionamento, com reuniões bastante frequentes, ouvindo, portanto, todos os usuários, né, e participantes do sistema. Nós temos uma boa capacidade técnica implantada no SIGE, apesar de que a gente tem boa parte dessa capacidade técnica, ela seja provisória ou temporária, mas a gente pode contar, sim, com uma excelente capacidade técnica, isso é uma oportunidade para a implantação da cobrança. E, por fim, que é uma coisa que eu considero bastante importante, é a aceitação da implantação da cobrança por parte de grande parte dos agentes que compõem o SIGE. Tem uma certa resistência de implantar cobrança, né? Claro, para quem vai pagar sempre demonstra algum tipo de resistência. Quais são os desafios, portanto? Eu colocaria, dividiria os desafios em três grandes classes. O primeiro deles é a classe técnico-organizacional. Para que a gente comece a implantar a cobrança pelo uso da água, a gente precisa ter um órgão gestor bastante bem aparelhado. A gente tem uma boa legislação que cria o IGARM, que é o Instituto de Gestão das Águas do Rio Grande do Norte, como gestor, né, dos recursos hídricos do Estado. Porém, o IGARM, ele ainda é um órgão, um instituto, que precisa ser melhor aparelhado do ponto de vista contábil e financeiro, porque ele faz tornar um órgão arrecadador. Um órgão arrecadador, ele vai emitir boletos, ele vai ter todo um sistema financeiro implantado para isso, de fato, acontecer. Esse é uma das conclusões, né, do Pedro Lucas, na sua tese de doutorado, de que precisa haver uma correlação muito forte entre o instrumento da cobrança com os outros instrumentos da política. E nós temos realmente o instrumento da classificação de corpos hídricos do Estado ainda a ser implementado. Então, quando se cobra pela água, um dos requisitos estudados, ou princípios ou diretrizes que se estuda, é exatamente a classe do rio, a classe do corpo de água, de onde a água está sendo retirada ou para onde será lançado algum tipo de efluente. O outro desafio que precisamos também, então, nesse sentido, como desafio, a gente precisa, de fato, estruturar o órgão gestor, o IGARM, e também classificar e implantar os instrumentos que são que têm uma correlação forte com a cobrança. Por fim, a capacitação dos membros dos comitês de bacia hidrográfica, né? Eu acho que, pelo modelo adotado, eu vou já apresentar rapidamente a vocês o modelo escolhido, né, que será adotado aqui no Rio Grande do Norte. A gente precisa capacitar esses membros para que eles entendam para que serve a cobrança e que entendam como que um preço, né, para uso da água bruta, como esse preço ele é formado. E a gente vê aí pelas publicações da literatura que existem várias maneiras de você fazer a determinação de preço. Uma delas, por exemplo, é estudo de funções de demanda. Aí você teria que ter um mercado de água. Temos um mercado de água. Então, como é que a gente vai levar essas informações de como que o preço é determinado para cobrir custos, etc., para esses membros de comitês de bacia hidrográfica? Acho que o Max falou em algum momento que há uma dificuldade até de que alguns usuários de água precisam até pagar a consultorias para entender as grandes fórmulas de determinação de preço. Daí a gente precisa, de fato, ter um grande programa regular e constante de capacitação dos membros dos comitês de bacia hidrográfica estabelecidos no Estado. Uma segunda classe de desafios são os desafios legais. Na medida que você define um modelo, esse modelo tem que estar previsto na legislação, né? No Estado, ninguém faz nada sem lei, ninguém faz nada sem um ato normativo que oriente as ações que o Estado desenvolve. Então, a Lei 6.908 é anterior, que é o Plano Estadual de Recursos Hídricos aqui do Rio Grande do Norte, inclusive ele é anterior a 9.433. Ele já cria todos os instrumentos, inclusive cria o instrumento da cobrança pelo uso do recurso hídrico. Então, do ponto de vista da criação dos instrumentos, da regulamentação deles, a gente precisa, de fato, trabalhar com regulamentação, né? Então, precisamos, na medida que definamos, pulamos essa questão do modelo a ser adotado de cobrança aqui no Rio Grande do Norte, a revisar alguns atos normativos. Uns atos normativos é o decreto, por exemplo, de criação do Fundo Estadual de Recursos Hídricos, o FUNER,
que passa a ter outras atribuições e que passa a ter atribuições antigas modificadas a partir da implantação desse instrumento. E a publicação do decreto, eu falo publicação do decreto porque a minuta do decreto já está pronta, a SEMAR já discute essa minuta com vários órgãos, houve uma mudança agora com o novo governo da governadora Fátima, houve uma mudança de alguns aspectos desse decreto. Então, esse decreto está hoje aí sendo consultado, sendo atualizado e criticado por vários órgãos que farão parte aí desse sistema de cobrança. A outra classe de desafios, eu chamo de desafios políticos. A gente sabe que a gente vive hoje, hoje não, eu acho que boa parte dos nossos políticos tem uma certa dificuldade de implantar ações que venham a causar qualquer tipo de desgaste na sua imagem pessoal. Tipo, dos 3, 4 governadores anteriores, poderiam ter implantado a cobrança da água bruta no estado do Rio Grande do Norte e não fizeram porque achavam, obviamente, que seria um desgaste político. Né? Porque toda a capacidade técnica da secretaria, os instrumentos legais, todos eles estão trabalhados na secretaria já há bastante tempo, precisando apenas ser publicado. E a publicação ele é um ato político e ele necessariamente passa por uma vontade política. Pessoalmente, eu estou agora de fora do sistema, percebo, né? Apesar de ser conselheiro do Conselho Estadual de Recursos Hídricos, mas eu percebo que há uma disposição da SEMAR de trabalhar fortemente para a publicação desse decreto o mais rapidamente possível. Porém, precisamos ainda ter superado esses desafios aqui assim. Bom, em termos de avanços, né? A gente tem uma existência, podemos contar com estudos de capacidade de pagamento dos setores usuários de água aqui do Estado. Tem um estudo feito em 2009, ele foi modificado, atualizado em 2013, e em 2015, logo quando assumi a SEMAR, foi feito mais uma atualização. Então, por exemplo, os setores, todos eles bateram as duas atualizações do primeiro estudo de capacidade de pagamento. A indústria, por exemplo, a gente poderia cobrar até 1% da sua produção e assim vai. Né? Nós temos isso. Eles variam de 1% a 4%. Eu trouxe a tabela porque aqui vai ser, se alguém quiser saber mais alguma coisa, a gente vai entrar no detalhe depois. Como é que é o modelo que está hoje na minuta do decreto? O preço unitário do metro cúbico de água é definido no comitê, aprovado pelo Conselho Estadual, vai para a mesa da governadora, no caso hoje, a governadora mulher do Estado, governadora mulher do país, né, governadora Fátima, ela publicaria um decreto com esse preço, certo? E aí vai para o IGARN para arrecadação. Por fim, esse recurso vai para o FUER, que é o Fundo Estadual de Recursos Hídricos. Essa questão de quanto que do FUER vai para a SEMAR, ou quanto vai para os outros órgãos do... vai para o IGARN ou vai para os outros órgãos do sistema, ainda é algo que está sendo discutido. Certo? Mas parcela importante desse recurso arrecadado, que está no fundo, ele vai para a manutenção do sistema que é gerenciado e é acompanhado praticamente pela fiscalização, licenciamento, essa parte toda, o IGARN quem realiza. E, por fim, os critérios de determinação de preço. Né? A gente tinha, como já foi dito aí por outros palestrantes, uma grande fórmula cheia de detalhes e tudo. Foi feita uma simplificação bastante grande nesse decreto e é importante que a decisão política, né, dentro dos comitês bacia, elas acabam prevalecendo quanto ao preço. Era isso que eu tinha para dizer. Eu queria me colocar à disposição para as questões aí que vierem a ser feitas aí pelos chats. Um abraço a todos. Obrigado ao professor Marito, a quem eu parabenizo pela exposição. E nós vamos agora passar as perguntas dos nossos participantes. Nós temos uma pergunta inicialmente do Daniel. Daniel Munhoz, ele pergunta: necessita do decreto do governador da Bahia para efetivar a implementação da cobrança pelo uso da água? Ou o CONE
aprovando já a parte. Né? Então, como foi da Bahia, eu posso responder, professor? Pode responder, Amado. É, o Daniel está certo, mas o CONER, que é o Conselho Estadual dos Recursos Hídricos da Bahia, aprovou a resolução 110 em 2017, criando, aprovando, vamos dizer assim, a cobrança no estado da Bahia. Falta agora a vontade política, como a gente diz, para implantação. Aqui na Bahia nós sofremos uma influência muito grande na região metropolitana de Salvador, que é o polo petroquímico, pela indústria, né? Se você for olhar, tanto na Bacia do São Francisco, é um pequeno número de indústria, mas na Bahia, na região metropolitana, com polo de Camaçari é muito grande, e aí sim a Federação das Indústrias tem feito um trabalho, e a Bahia nunca aprovou a cobrança pelo uso da água, como também não aprovou, né, vamos dizer assim, nas bacias afluentes do São Francisco, principalmente no oeste. Aí eu fiz a crítica de ter aprovado em uma bacia de rio intermitente, que é a Verde e Jacaré, né? Isso a gente traz, mas é uma discussão, nós temos conversado com um dos responsáveis, que é o senhor Topázio, uma pessoa que tem nos procurado, a gente tem entrado no diálogo. Agora também com a entrada, essa mudança que teve de secretário na Bahia, também a Márcia Teles também tem uma preocupação, e a gente vem discutindo e acredito que tem que avançar, sim, a Bahia vai avançar, porque nós já temos esse parecer, essa resolução do Conselho. Eu posso fazer só um complemento? Né? Pode sim, Jordano, pode falar. Eu tenho o seguinte, porque, salvo engano, né, eu posso estar enganado, mas eu acho que a pergunta ela acabou aparecendo no momento em que, no contexto em que eu estava, tinha acabado de explicar a resolução do Conselho Estadual de Minas Gerais. Né? Então, eu só queria fazer novamente uma explicação a respeito dessa resolução, né, para que fique mais claro, talvez. Né? Então, o processo de cobrança lá em Minas Gerais, na verdade, é semelhante, né, a muitos processos de cobrança, inclusive o processo de cobrança que ocorre no que se refere à União, e também tem muitas semelhanças em relação ao processo da Bahia, né, no sentido de que a cobrança começa pelo Comitê da Bacia Hidrográfica, né, depois passa pelo Conselho Estadual de Recursos Hídricos, daí parte para a implantação, o esquema geral básico é isso, né? Como acabou de colocar aí também o Almax. Mas o que aconteceu em Minas Gerais foi que, enfim, a sociedade mineira, digamos assim, percebeu que era necessário promover uma certa aceleração do processo, uma vez que, decorridos em mais de 15 anos, né, de existência do sistema mineiro de recursos hídricos, né, em 36 comitês de bacia hidrográfica, você tinha nem metade dos comitês de bacia hidrográfica hoje implantaram a cobrança decorrido todo esse tempo. Né? Inclusive no São Francisco. No São Francisco, eu acho que são em torno de 6 ou 7 comitês, né, mais ou menos, lá em Minas. Só 2 têm cobrança. Acho que até são mais de 6, talvez sejam 9. Tem que ver direitinho. Só tem 2 por enquanto. Então, entendeu-se que era necessário uma aceleração desse processo. Então, portanto, é por isso que saiu, no meio de todo esse arcabouço legal já existente e suficiente para que se comece a cobrança, no entanto, decidiu-se editar um decreto, né, que desse um prazo para que os demais comitês implantassem a cobrança, um prazo de 3 anos. Né? E aí, de como medida complementar, o Conselho Estadual de Recursos de Minas Gerais editou uma resolução estabelecendo uma equação de cobrança de referência. Ela não é auto-aplicável, ela só vai ser aplicada naqueles comitês que não implantarem a cobrança
esse prazo de 3 anos, ou seja, para aqueles comitês que não submeterem ao Conselho Estadual de Recursos Hídricos, né, uma proposta de cobrança. E, decorrido esse prazo, vale automaticamente o que está estabelecido nessa resolução. Resolução do Conselho Estadual, algo semelhante, no sentido de promover essa aceleração da implantação de um instrumento que, de forma geral, é muito necessário. Professor José Márcio, você tem que colocar no... tirar do mudo. O senhor está no mudo. Então, já encerrei. Obrigado. Josemar, você está com o microfone desligado. Qual é a próxima pergunta aí, Vanessa? Você está acompanhando? A próxima pergunta foi de Helena Charlotte Landau. Como está sendo planejada a cobrança pelo uso de água subterrânea, de aquíferos? Se eu não me engano, o Giordano também falou que poderia responder essa, mas se alguém também tiver, pode responder. Como todos nós sabemos, né, a cobrança, o domínio das águas subterrâneas é estadual, né? Então, consequentemente, também, né, o instrumento, a implantação do instrumento de cobrança, né, pelo uso das águas subterrâneas também é estadual, né? Então, nos estados em que já existe a cobrança implantada, já existe, portanto, a cobrança pelo uso das águas subterrâneas, né? Que aí são os estados onde já tem cobrança: Ceará, Rio de Janeiro, São Paulo, Minas Gerais, Paraíba, Paraná e agora, recentemente, o Distrito Federal. Tá? Agora, é importante também só lembrar que o fato de ter cobrança no Estado não significa que existe cobrança no Estado todo. Né? Então, que é o caso do Paraná, por exemplo, e de Minas Gerais, por enquanto, né? Onde não existe cobrança ainda em todo o território. Né? Então, já existe cobrança em todo o território cearense, paraibano, Rio de Janeiro e São Paulo. São Paulo, 90% do território já tem cobrança. No Paraná, não. No Paraná ainda só tem uma bacia, né? Tem cobrança. Em Minas Gerais, como eu falei para vocês, ainda faltam aí várias bacias para ter cobrança. Tá certo. Obrigada, Giordano. Tivemos duas perguntas aqui para Pedro Lucas. A primeira foi... A cobrança foi de Evanildo Lima. A cobrança, via de regra, se baseia nos volumes outorgados. Quais as dificuldades para a implantação de orímetros ou outros meios de medição das vazões reais captadas ou de lançamento? E a segunda pergunta, que você pode responder já na sequência, Pedro, por favor, foi: o modelo de cobrança no Rio São Francisco pode servir de modelo para definir valores no Canal do Sertão? Obrigado pelas perguntas. De fato, no início da cobrança no Brasil, se cobrava apenas pelo volume outorgado. Só que, recentemente, os modelos de cobrança, boa parte deles, têm mudado a sua fórmula de cobrança e têm passado a cobrar não só pela vazão outorgada, e sim também pela vazão efetivamente captada, ou seja, a vazão medida. No caso do São Francisco, por exemplo, hoje se paga uma média ponderada entre a vazão outorgada e a vazão medida. Com isso, o usuário ele pode reduzir o valor da sua cobrança se ele for mais eficiente, se ele economizar mais água, se ele investir, por exemplo, em sistemas de irrigação mais eficientes. Ele pode ter a sua cobrança reduzida, né? E a partir disso, né, por exemplo, eu fiz um levantamento que de 2018 a 2019, os usuários que declararam, né, o uso da água na Bacia de São Francisco reduziram quase que 50%. Aqueles usuários que declaram na DAU anualmente reduziram quase que 50% a sua vazão outorgada, né?
Isso porque, a partir de 2019, como eu falei, a cobrança no São Francisco ela permite essa redução, né? E a dificuldade na verdade, a responsabilidade de implantar hidrômetros na sua captação é do usuário. E com essa nova metodologia de cobrança, eles têm um belo motivo para implantarem, caso ainda não tenham implantado. E com relação à segunda pergunta, o modelo de cobrança do São Francisco, ele pode inspirar a cobrança do Canal do Sertão Alagoano, né? Até porque o Canal do Sertão ele faz parte da bacia, mas ele deve inspirar apenas uma das parcelas da cobrança, porque a cobrança pelo uso da água que nós estamos tratando aqui é a cobrança pelo uso da água bruta, que visa reconhecer o valor econômico da água. O Canal do Sertão Alagoano ele é uma estrutura que, além da própria água bruta, que deve ser precificada, ele tem outros custos que o Estado tem com esse canal, né? O custo de construir, né, a própria obra, que já foram mais de R$1 bilhão aí, o custo de energia elétrica mensal, o custo da própria cobrança, que é paga a ANA anualmente, o custo de vigilância, o custo de manutenção e uma série de outros custos. Então, um perímetro de irrigação, como é o caso do Canal do Sertão Alagoano, ele deve ter a sua fórmula de cobrança inspirada em outros casos semelhantes, como o perímetro Nilo Coelho, em Petrolina e outros, né? Dada essa diferença conceitual, uma coisa é a cobrança pelo uso da água bruta e a outra é uma tarifa, é um preço que deve ser pago para cobrir custos. Ok, Pedro, muito obrigada. Temos mais uma pergunta aqui de Evanildo, sobre o uso do termo recurso hídrico com o mote da valoração econômica de um bem, não termina estimulando o uso da água como um bem infindável? Um recurso numa prateleira do supermercado não seria mais adequado o termo bens comuns? Thelma Teixeira também colocou sobre essa pergunta de Evanildo no chat, dizendo que no contexto da teoria econômica, o recurso hídrico é realmente bem comum, pois pode haver rivalidade e conflito no uso, mas é legalmente identificado como público. Professor Maírton, pode falar sobre isso, por favor? Posso sim, Vanessa. Obrigado a Thelma e a Evanildo. Essa é uma discussão bastante comum na teoria econômica, a gente classificar antes um bem para depois a gente determinar a forma e o modelo para a determinação, por exemplo, do preço desse bem. Então, essa é uma questão bastante interessante. A gente, na teoria econômica, a gente vai classificar a água de acordo com o tipo de uso que ela vai ter. Então, ou até mesmo a sua origem. Então, basicamente, duas características que a gente estuda, a explodabilidade e a rivalidade. E, de acordo com as diferentes características da água que está disponível em determinado momento, de explodabilidade ou de rivalidade, ela pode ser identificada como uma água, como um bem privado, como um bem comum, um bem de clube ou um bem público, né? Na legislação ela é muito clara, né? Ela é um bem público de caráter de valor, com valor econômico. A determinação desse valor é que remete para a teoria econômica esse debate sobre a classificação da água, qual o tipo de bem dentro da teoria do consumidor. Já houve modelos, né, pelo mundo implantados em que consideravam a água como um bem normal, bem comum. E se implantou mercados, se implantou um mercado para que o próprio mercado determinasse o preço da água naquele momento. Se não me engano, em uma cidade ou uma província da Bolívia. E o que aconteceu é que o preço da água em momentos de escassez subiu tanto que houve total falta de possibilidade de ser consumida, de ser comprada nesse mercado. Então, a determinação do preço, do tipo, do modelo de determinação do preço, ela está diretamente ligado à classificação que é dada. Realmente, a água pode ser um bem comum, porque, por exemplo, se um copo d'água que Vanessa estava tomando agora há pouco é só dela, então ele é um bem excludente, ela tomou essa água e ninguém mais pode tomar essa água. Mas se a água que eu estou falando é a água da piscina, tanto eu como Vanessa podemos nadar à vontade dentro dela, então não há tanta rivalidade assim. Então, são essas características de estabilidade, de rivalidade, que vão definir a cada momento qual é o melhor modelo de determinação de preço, certo? Então, fica aí para a gente conversar um pouco mais sobre essa questão teórica para o futuro. Eu gosto muito disso, né? A outra questão foi feita para mim, né, Vanessa?
aproveitaria já para dizer qual, por que que o modelo, o governo do Rio Grande do Norte ainda não implantou. É, como já falei, a gente tem aqueles desafios lá. Eu acho que hoje, se por acaso algum governador tivesse, de fato, publicado esse decreto de criação e implantação da cobrança de água no Rio Grande do Norte, a gente teria um grande impasse dentro do IGARNE, que o IGARNE não está preparado do ponto de vista da sua organização financeira para editar boletos, para fazer cobrança, para fiscalizar adequadamente. Por outro lado, na própria gestão, a gente não tem ainda a classificação dos nossos corpos hídricos aqui do Estado. Então, caio mais uma vez na questão teórica em dizer, se eu não tenho classificação do rio, como é que eu vou criar um modelo de determinação de preço, né, para esse tipo de bem, né, um bem que é. Então, basicamente, eu creio que alguns políticos eles temem o desgaste político pessoal, o desgaste pessoal, e acabam aqui prorrogando, deixando para outros políticos mais à frente, outros governos, a implantação da cobrança. Mas eu já disse na minha palestra, eu vou dizer mais uma vez, é urgente, e nós temos oportunidades bastantes para plantá-la imediatamente. Muito obrigada, professor Maírton, pelas respostas. Quem perguntou isso foi Rose Danta, só para registrar aqui, que contra a morosidade por parte do governo do Estado do Rio Grande do Norte em implantar cobrança. Temos uma pergunta aqui também de Thelma Teixeira, aí eu deixei aberta para quem quiser responder, sobre o modelo atual da bacia hidrográfica do São Francisco, permite na captação desconto de até 20% para usuários de abastecimento que têm perdas de até 50%. Como alcançar a universalização quando é dado descontos neste patamar? Eu posso responder essa pergunta? Obrigado pela professora Thelma, que participou da minha banca de doutorado, da qualificação, e contribuiu muito. Eu participei do estudo que propôs a nova metodologia de cobrança da bacia do Rio São Francisco. Inspirado no trabalho da professora Moema, a gente propôs uma majoração da cobrança para empresas de saneamento com altos índices de perdas na distribuição e descontos para aquelas empresas que têm índices menores. Não me lembro agora exatamente quais foram os coeficientes propostos, mas ao longo das discussões na Câmara Técnica de Outorga e Cobrança do Comitê da Bacia de São Francisco e do próprio plenário do comitê, que é quem tem a prerrogativa de aprovar esses valores, o setor de saneamento se fez presente e argumentou que iria impactar os seus custos, iria dificultar, né, a oferta de água. E esse setor conseguiu, no âmbito do comitê, reformar essa proposta. De maneira que a proposta que foi aprovada e está vigente, eu concordo com a professora Thelma, que ela não induz exatamente a eficiência, né? Não induz. Porém, eu quero colocar que não é a cobrança que vai fazer com que as empresas de saneamento sejam mais eficientes. Né? Eu acho que a cobrança ela tem um papel muito pequeno nesse processo. Né? O saneamento, eu estou aqui falando para como não especialista, né? num fórum de saneamento aqui, mas o saneamento ele tem a sua política própria, e a política de saneamento é que deve trabalhar para a eficiência desse setor. A política de recursos hídricos ela pode ajudar, né? Mas uma ajuda muito pequena, né? E nesse sentido, o novo marco legal do saneamento ele traz ferramentas muito interessantes e regramentos muito interessantes para se atingir a eficiência e a universalização do saneamento. Mas, de fato, essa fórmula de cobrança ela não me parece muito indutora dessa eficiência. Contudo, eu posso completar? Pode sim. E, contudo, nós passamos a monitorar, desde a aplicação da nova metodologia de cobrança pelo São Francisco, e quando nós pegamos os valores mesmo do abastecimento público, como eu apresentei aí, vamos dizer assim, no Pernambuco foi pago pela Copesa R$ 1.794.000 em 2020, a Bahia pela Embasa R$ 1.589.000, Alagoas pela Compesa R$ 1.144.000, Minas Gerais pela Compesa R$ 686.000 e Sergipe pela DESO
237 mil. Quando nós vamos olhar os valores anteriores, a gente vê que não vamos dizer, se onerou tanto quanto eles achavam. Então, nós entendemos naquela época e foi aprovado. Inclusive, foi contestado na época e foi para a Câmara Técnica do Conselho Nacional de Recursos Hídricos e lá, sim, foi também passado, aprovado essa nova metodologia e depois disso nós passamos a monitorar que não teve esse impacto. Não teve esse impacto e a gente traz uma reflexão dessa cobrança quando a gente diz que no valor geral de 42 milhões e 793, 18 milhões é referente à irrigação. Quando você pega e divide por 9.345 outorgas, isso quer dizer que um plantador de soja para exportação ou um plantador de uva para exportação, hoje na Bacia do São Francisco, ele paga a média de R$ 1.953, dividido o valor da cobrança da irrigação pela quantidade de outorga. Como tem outros valores, como nós citamos também, que é a criação animal. Se você for pegar as fazendas que tem no oeste da Bahia, como Jaborandi e outras, com algumas mil cabeças de gado, e você divide R$ 26 mil pago em toda a cobrança durante o ano por 500 outorgados, dá R$ 53,62 a média por outorga, que é hoje uma média de que uma classe pobre está pagando aí em qualquer conjunto residencial de uma casa com 50 metros quadrados. Então, a gente diz que são esses fatores que a gente precisa analisar. Outro fator que nós analisamos que saiu aí é o seguinte, aqui na Bahia, a nova lei de recursos hídricos é a 14.034, que foi aprovada em 2018, e lá no seu artigo 23A, dá uma redução de 70% para o setor de saneamento. Por mais que eu gosto do saneamento, por mais que eu discuto o saneamento, nós entendemos que é inconstitucional o que a lei de recursos hídricos da Bahia traz, dando essa isenção. Isso tem que passar por aquele organograma que o professor Maírto apresentou. Vai ser lá no comitê que é quem vai dizer para cada setor, e mais uma vez a gente vê que os governos têm feito esse tipo de coisa. Obrigada, Max, pelas ponderações. Vou só passar aqui uma leitura de Cristina Coimbra, falou que a cobrança é necessária para permitir investimentos e conservação das bacias hidrográficas. Ela continua dizendo que precisa um sistema justo de cobrança, que é uma forma correta e adequada do uso desses recursos financeiros. Para isso, se faz necessário comitês de bacias atuantes. Uma forma de rateio justa dos recursos levantados também é importante no caso de bacias que estendem por vários estados, o que é o mais comum. Tem mais uma pergunta aqui que eu acho interessante de fazer, do Evanildo Lima. Ele pergunta o seguinte: existe nos comitês que têm cobrança o interesse de direcionar esses recursos para implantação de programas de pagamento de serviços ambientais, PSA, para bonificar quem recupera e protege? Deixo aí aberto para os palestrantes poderem responder. Esse programa precisa ser, vamos dizer assim, regulamentado pelo Estado, né, para se aplicar. No caso da Bacia do São Francisco, nós precisaríamos que tivesse essa regulamentação do PSA nos seis estados, né? Mas, indiretamente, nós já estamos fazendo isso. O Evanilton é um dos membros titulares do Comitê do São Francisco, ele representa a Embasa, e sabe pela quantidade de projetos hidroambientais, a quantidade de mais de 100 planos de saneamento básico que o Comitê do São Francisco tem proporcionado aos municípios pela cobrança pelo uso da água e todos esses outros atos que nós temos feito, é um pouco disso aí, mas só que como PSA precisa que cada estado esteja com sua lei regulamentada nas suas respectivas assembleias legislativas. Jordão, queria falar também? Existe esse interesse, sim. Inclusive, já existe, né,
isso já é feito, a cobrança já é, uma, é utilizada para isso. Eu cito como exemplo as bacias PCVO. Já tem já há vários anos que uma parcela do recurso da cobrança é utilizado para programas do tipo pagamento de serviços ambientais, né, na região lá da Serra da Mantiqueira, lá no município de Extrema. Né. Então, os recursos são utilizados, parte dos recursos, então, né, são utilizados para um esquema lá de produtor de água, né? Se existe um esquema lá de realização de intervenções na área rural, né, para a contenção da erosão, recuperação de áreas de preservação permanente, e também a remuneração do produtor que adota essas práticas, né? Com os recursos. E também está, se eu não me engano, também está em curso no Paraná do Sul. Também a utilização dos recursos da cobrança para isso também. Não sei exatamente em que estágio que está. Né? Então, existe um interesse, sim, já existem ações também. Né? Ah, certo. Obrigada, Giordano. Tem uma última pergunta aqui, eu já vou passar para Pedro, e ele responde e já faz as considerações finais, por favor, Pedro. Foi da Cleópatra Soares. Ela pergunta o seguinte: o modelo de São Francisco será igual ao Manguaba e se terá prazo para o Comitê de Bacia Hidrográfica Litoral Norte se ajustar? Um abraço à minha amiga Cleópatra. O modelo no estado de Alagoas, para falar um pouco, e já fazer minhas considerações finais, falando da situação da cobrança em Alagoas. Na última segunda-feira foi promovida a licitação do estudo de cobrança do estado de Alagoas. Então, três empresas se habilitaram e a gente agora vai fazer os trâmites internos para que nas próximas semanas a gente contrate esse estudo de consultoria, né, que vai, durante 6 meses, nos propor a metodologia de cobrança mais adequada ao estado de Alagoas. É um estado peculiar porque tem metade na Bacia de São Francisco e outra metade com mais água úmida, né, que não está no semiárido, que treina diretamente para o Oceano Atlântico. Então, tem essas duas realidades. A gente espera, até o início do próximo ano, finalizar esse estudo com os mecanismos e valores. E, com isso, vamos discutir, né, em cada comitê. Nós temos, hoje, 8 comitês de bacia hidrográfica no nosso estado. Vamos discutir com cada comitê, fazer toda a participação social e vamos, ao final, propor ao comitê uma minuta de deliberação de mecanismos e valores. Caberá ao comitê, com a sua prerrogativa, aprovar ou não, ou revisar ou não esses mecanismos. Né? Uma vez feito isso, vai-se ao Conselho Estadual de Recursos Hídricos, que vai também se debruçar sobre o assunto e discutir e aprovar a cobrança. E, finalmente, nós vamos chegar ao estágio da Bahia, né, que é submeter a minuta de decreto ao governador do estado para que ele assine e se inicie a cobrança. Sabemos dos desafios, que não é fácil, né, as dificuldades elas vão surgir, mas elas já foram grandes. Né? Antigamente nem se falava em cobrança, era proibido aqui em Alagoas. Agora já se fala, é um tema que a gente já tem tratado com os comitês, com os usuários de água, com o setor de irrigação, com o Conselho Estadual, e fizemos essa contratação do estudo de cobrança com muita resistência interna do próprio governo, mas fizemos, né, e conseguimos convencer os atores de que isso é importante, e esperamos, nos próximos meses ou anos, ter essa cobrança implementada, mas deixar claro que vai ser construída de forma participativa com a lei das águas, tanto a federal como a estadual, nos impõe. Eu agradeço o convite, me coloco à disposição, tanto como pessoa física, como pelo estado de Alagoas, onde eu estou hoje, dando a minha contribuição. E parabéns pelo evento, vou acompanhar os próximos e a gente se encontra. Muito obrigado. Josemar, já voltou? Estou aí. Bom, eu consegui. Foi aqui, tive um problema técnico, mas já consegui. Eu acho que
Não tem mais nenhuma. Acho que não tem mais nenhuma pergunta, tem? Eu não estou. Não, já finalizamos as perguntas, agora é passar para cada um fazer as considerações finais. É, as considerações finais eu passaria agora para Laerte, né? A gente traz para frente agora. Obrigado pelo convite, professor Josimar. Obrigado, Vanessa. Aos colegas Jordano, Pedro e ao Max. Em especial à minha amiga do coração, Geni. Tantos desafios que passamos juntos, né, Geni? Muito prazer ter aqui, estar olhando para você de novo. Qualquer dia a gente se vê pessoalmente, presencialmente. Um abraço a todos e fico à disposição da Aves para qualquer outro momento que for necessário. Obrigado, Maíto. A Omar já fez suas considerações? Não. Você estava fora, por favor. Eu quero agradecer a todos vocês da ABS, especialmente a Ana Catarina, que me indicou a fazer esse bate-papo com vocês, porque no meio de tantos acadêmicos, no meio de pessoas como Giordano, que desde quando começou com o Yildiz a implantação aqui da cobrança no São Francisco, ainda lembro, Giordano, daquele dia que colocaram a oficina, que a Ana colocou a oficina de cobrança dentro de uma tenda da Farm Show em Barreiras, para a gente discutir com o agronegócio a cobrança e o aperto que a gente da sociedade civil passou naquele momento, naquele reduto, mas graças a Deus hoje temos um diálogo muito bom com todos eles, porque eles entendem que a cobrança no São Francisco, esses 42 milhões que foram, estão aí nos boletos, Geni, para ser pagos, eles quando olham e sentem as injustiças ambientais que nós tínhamos, principalmente com os povos tradicionais, onde foram removidos da calha do rio, para se fazer uma nova hidrelétrica, para gerar energias para eles próprios, que estavam sem água, hoje eles veem que com a cobrança nós temos também chegado a várias dessas situações. Então, eu agradeço a todos vocês da ABS pela oportunidade que nos dá de falar da cobrança do São Francisco. Obrigado. Obrigado, Almar. Passamos agora a Giordano para as suas considerações. E mais uma vez, muito obrigado, né? Foi muito, muito, muito aprendizado, né? Participar desse evento, né? Assistindo as palestras aí que foram excelentes, né? De todos os participantes, e agradeço também não só a organização, a ABS, mas também aos participantes e também ao público, né? Que trouxe perguntas muito interessantes. E a gente sempre se coloca à disposição de todos, né, também. E, bom, e aí, para finalizar, eu gostaria de deixar uma última mensagem, né, reforçando, né, a importância de que, embora a cobrança ela tenha objetivos já definidos na legislação, nas legislações, é muito importante que a cobrança também, a nível, quando ela vai ser implementada, ela tenha objetivos específicos muito claros. É muito importante que os atores que vão implementar esse instrumento, né, antes da cobrança sair do papel, é importante que se faça uma reflexão sobre para que esse instrumento vai servir em termos de objetivos. O tipo de problema que esse instrumento vai ajudar a resolver. Eu digo ajudar porque o Pedro colocou muito bem, né, que a cobrança é um instrumento de apoio, é um instrumento que vem para ajudar, não é um instrumento que vem para resolver todos os problemas. Mas como instrumento de apoio que vai servir para apoiar o uso mais consciente, mais eficiente da água, é muito necessário realmente. Né? Então, portanto, tem todo um vínculo com o planejamento de recursos hídricos que precisa realmente ser intensificado, ser utilizado, para que se saiba o que fazer realmente com esse instrumento. Né? Para que, inclusive, para que, sobretudo, a sociedade, os usuários pagadores saibam exatamente por que eles estão pagando. E para que depois, posteriormente, se possa medir, né, em que medida que a cobrança tem ajudado a atingir determinados objetivos. Agora, precisa que, previamente à sua implantação, se estabeleça com muita clareza.
Nós queremos a cobrança para quê? Ela vai ajudar em quê? Com muita objetividade. Né? Ou seja, quais são os problemas do estado da bacia e onde a cobrança pode ajudar de forma efetiva. Né? Então, isso realmente é uma mensagem que eu queria colocar. E, por último, também, né, eu faço um convite para que quem for implementar esse instrumento dê uma olhada, né, em algumas deliberações recentes, essa que eu mencionei, que é do Conselho de Minas Gerais, e também uma muito interessante também daqui aqui de Brasília, né, dos três comitês aqui distritais. São deliberações com cobrança muito interessantes, que, do ponto de vista da ANA, pelo menos, trazem avanços muito significativos. Muito obrigado a todos mais uma vez e parabéns a todos. Obrigado, Jordano. Eu quero agora agradecer também a APS pelo convite para participar desta webinar. Eu que já participo, já sou sócio da APS há 40 anos, talvez aqui entre vocês o mais antigo, né? E nós quero parabenizar a APS por mais esta promoção importantíssima para nós aqui do Nordeste, né? Não só do Nordeste, mas como do Brasil inteiro, né? E estaremos sempre à disposição de todos para contribuir. Eu quero passar a palavra, depois desses agradecimentos, quero passar a palavra para a Vanessa, para que ela faça os seus agradecimentos finais e encerramento de nossa reunião. Por favor, Vanessa. Obrigado. Muito obrigada, Josemar, pela sua participação. Geni, quer falar alguma coisa? Quero só agradecer aí aos nossos palestrantes. Eu achei excelente todas as falas. É uma sintonia, né? Parece que estava tudo combinado, mas cada um fez sua palestra e apresentou. E sinceramente, achei maravilhoso. E o conhecimento que foi colocado à nossa disposição, excelente, para a gente dar continuidade aos trabalhos aqui no Estado. Eu acho que o objetivo foi totalmente alcançado com esse encontro. Agradeço e parabenizo a todos. E obrigado, Vanessa, pela sua ideia dessa série São Francisco, que foi maravilhosa, né? E a gente conseguiu, junto com todas as sessões estaduais, montar. E, apesar do trabalho, está sendo muito gratificante. Isso é muito bom. Eu acho que estamos todos de parabéns, né? Vamos nos incluir nos parabéns. Obrigada a todos, meninos, e a todos os participantes. E só lembrando que vai ficar gravado, né? Quem não teve a oportunidade de assistir, vai poder assistir depois. Obrigada. Ave Maria, Geni. Muito obrigada a você também, que colou comigo nessa ideia aí desde o início e me ajudou muito. A gente está trabalhando nisso desde o início, né? Desde o ano passado, na verdade. Vimos planejando aos poucos, combinando os temas, os palestrantes. É realmente um trabalho muito interessante. Eu também estou muito honrada de participar, de conhecer todos vocês. Agradeço a todos os palestrantes, a Pedro, a Ayrton, ao Max Giordano, ao Josemar pela moderação. E eu vou colocar aqui os próximos temas. Teremos na semana que vem, dia 15, na quinta-feira, às 10 horas, o tema 5 da nossa série especial, que é outorga de lançamento de rios intermitentes, disponibilidade hídrica e lançamento de efluentes. E o último dia, que é dia 22 de julho, às 10 horas, o tema 6, pactos, revitalização, águas, legalidade e vida. Então, nossa série especial continua aí por mais 2 semanas. Eu agradeço a participação de todos e até breve. Muita saúde para todos. Tchau, tchau. Tchau.